Boas Playtors, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Flight Simulator. Desta vez quero fazer algo diferente e, como vocês podem ver, eu estou a comentar os vídeos. Foi uma das coisas que vocês pediram muito naqueles vídeos anteriores. Portanto, pessoal do estrangeiro que descobriu entretanto os meus vídeos de Lisboa, que andaram à procura de sítios de Portugal e falam inglês, desculpem, eu sou português, portanto este vídeo é em português, mas algo que eu quero fazer diferente nestes vídeos comentados é irmos à procura de locais exóticos, locais no mundo que sempre tivemos curiosidade de ir e provavelmente nunca iremos. Logo a começar por este primeiro vídeo, eu quero vos levar a Chernobyl e a Pripyat, que é aquela cidade que foi afetada então pela explosão nuclear daquele incidente que houve em 1986, que vocês puderam ver até naquela série recente da HBO. Enfim, digam nos comentários se vocês gostarem destes locais, irmos à procura do mundo destes locais. Digam as vossas sugestões, não se esqueçam, se gostarem deste vídeo, se isto correr bem, porque eu estou a gravar isto às cegas, eu ainda não fui lá. Portanto, o que eu andei a fazer foi pesquisar no Google Maps qual é que era o aeroporto mais perto, obviamente de Pripyat, para podermos ter um ponto de partida próximo, e eu descobri que era não está muito perto, mas não há assim muita coisa. Obviamente não há aeroportos perto de Chernobyl por questões óbvias, mas pronto, o mais perto. Vamos numa avioneta, porque vocês sabem que eu não sei pilotar. Portanto, este vídeo não é para mostrar os meus skills de pilotagem, isso vocês já sabem, é simplesmente para andarmos a passear, e é isso que vamos fazer agora. E até vou meter já aqui ready to fly. Eu tenho também, ok, que engraçado, acabei de descobrir uma coisa engraçada no jogo. Que é que já estamos no ar? Não sabia que dava para arrancar já no ar. Portanto, isto poupa muito tempo para fazermos aqui as nossas brincadeiras. Uma coisa que eu ativei foi aqui o GPS tracking e o mapa, e deixem-me que vos diga que vamos virar para ali, assim podemos ter um posicionamento em tempo real. Ok, e Pripyat, se não estou em erro, é aqui para cima. Portanto, eu tenho aqui no final deste rio, eu acho que Chernobyl é aqui, nesta zona. Não sei se dá para meter agora um waypoint, se não. Mas será aqui, e aqui em cima, neste ponto ao pé deste lago, Pripyat e Chernobyl, pelo que eu estou a ver aqui no Google Maps, será aqui. Portanto, malta, como podem ver, temos uma longa viagem e estávamos a ir bem. Portanto, ali mais ou menos estamos muito longe do objetivo. Vamos indo ver as paragens lindíssimas, como é óbvio. E pronto, à partida vamos visitar, estamos na Ucrânia, malta, onde é que eu me fui meter? Paisagens lindíssimas cá de cima, naturais, obviamente que não temos cidades, temos ali umas aldeias. Mas pronto, outra coisa interessante que dá para fazer enquanto ele está aqui a pilotar é que podemos ativar, por exemplo, o modo externo, showcase. Ainda não estou bem por dentro disto, portanto, drone. Como é que era? No Fox, zoom. Ok, não é isto. Havia aqui uma câmera. Eu sou muito noob, eu sei, malta. Mas ok, então ele mete em pausa. E podemos ver supostamente aqui o sítio. Podemos andar aqui e andar. Ah, o avião está lá em baixo, Ciba. Estão a ver? Para vermos as paisagens. Quando chegarmos lá, o avião continua, não é? Dá para vermos aqui melhor a paisagem. Pronto, isto é uma das novidades que eu ainda não tinha visto. Vi em outros vídeos e pensei, como é que o pessoal ativa aquilo? Depois estive a ver melhor. Tem então esta funcionalidade de drone, olhem só. Continuamos a controlar o avião, não é? Neste caso, esta perspectiva de cima. Portanto, continuamos no controle. Portanto, ele vai. Ele está estabilizado. Muito fixe. Muito fixe. Então, vamos lá aqui ver então a câmara. Cockpit. Externa. Fechar isto. Olha só a nossa avioneta. Estamos indo em boa direção, segundo ali o mapa. Portanto,
Este mapa dá muito jeito e foi uma das coisas que eu falhei nos outros vídeos. Podiam, por exemplo, ter orientado melhor pelo Porto e, por Lisboa, porque depois dá para fazer um zoom e pelo menos pelos rios, e isso temos aqui uma pequena noção. Eu não sei se outras partes do mundo, pronto, eu ia dizer, têm estas legendas dos aeroportos, ok? Mas pronto, este é o primeiro vídeo experimental. Eu coloquei o aeroporto mais próximo a pensar que tinha que levantar voo. Estamos sempre a descobrir coisas. Não sabia que dava para começar logo no ar, porque dá para meter no globo ao início, quando vocês estão a escolher o sítio onde querem partir e chegar. Não só dá para meter waypoints, que vocês podem querer visitar vários sítios, fazer custom marks, como pelos vistos, sem querer descobrir que dá para colocarmos um ponto e obviamente ele já está no ar, portanto não vai levantar voo do sítio onde está. Portanto, começar aqui já a olhar como se eu conhecesse obviamente Chernobyl do ar, porque não o conheço, mas pronto, ainda falta muito. Já estou a ver ali uns rios à frente, estão a ver aqui. Olha, pelo menos o ponteiro do rato está para a gente apontar também aqui para o cenário, coisas que queremos ver, muito prático. E pessoal, não sei quanto tempo é que este vídeo vai durar, portanto perdoem-me o tempo. Se eu vir cá tempos mortos e irei cortar, vou tentar obviamente falar o máximo possível que puder com vocês. Segundo o Google Maps, Chernobyl é qualquer coisa para aqui, portanto estamos bem. Deixa-me ver se começamos a ver o que é que a gente vai ver em Chernobyl. Não deve haver muito lá para ver, que as usinas estão destruídas e foram cobertas com aquela proteção, aquela cúpula que fizeram, né, de betão, de cimento, ou o que é aqueles materiais, para proteger. Morreu muita gente para... Portanto, ali foi o waypoint, que eu meti mais ou menos, já vimos que não é suficiente. Mas a gente está bem nesta direção. O waypoint está-me a querer induzir em erro, mas sim, a gente quer ir para a direção daquela lagoa ali. E eu não posso afastar, porque tenho aqui o Google Maps para orientar. Será isto? Também não tem aspecto de ser, pelo menos a ideia que eu tenho. Há ali carros em baixo. Ok, isto é só um jogo, malta. Como é que é possível? Se isto é Chernobyl, estar a ver carros aí. Quer dizer, na volta até vão lá carros, não é? Muito rápido, digo eu, não sei. Complicado. Ok, o que eu vou fazer é seguir o rio. Será ali? Mesmo à beira do rio? Não deixa de ser uma paisagem lindíssima. Será que é dali? Já estamos à procura, malta. Isto não está assinalado no jogo. Isto é uma aventura. Eu quando decidi fazer isto, obviamente que eu não sabia se ia encontrar ou não. Portanto, e é isso. Se calhar a vossa curiosidade, será que ele vai encontrar ou não? Vamos ver. Vamos ver. Eu gostava muito de encontrar. Será isto? Também não é. Vamos então a Pripyat. Que é das cidades mais famosas ligadas a este incidente.
exatamente porque foi a cidade mais próxima, foi evacuada. É uma cidade fantasma. E é uma cidade que vimos em jogos, em séries, em jogos como, por exemplo, o Call of Duty Modern Warfare, aquela famosa missão em que andamos mesmo em Pripyat. Vemos a roda da Feira Popular, aquela roda gigante. Bom, falhei a primeira missão, que era encontrar Chernobyl. Primeira missão, que era uma missão secundária. O meu objetivo era mesmo ir a Pripyat, mas pronto, era as duas coisas. Ok, eu acho que Pripyat é aqueles prédios ali ao fundo. Isto é tendas. Ok, isto é que me parece Pripyat. Certo? Tudo abandonado, exato. Olhem só. Olhem só. Árvores por todo lado. Cidade completamente fantasma. Desculpa, não sei o que é que estás a dizer, mas acho que sim. Malta, isto é Pripyat. Reparem só, ali no mapa, se vocês compararem com o Google Maps onde eu estou, vejam como tudo está abandonado. Eu gostava de encontrar aquela cenazinha da roda gigante, que é para mim aquele marco. Estamos aqui nos arredores. Estás a exagerar um bocadinho na virada. Daqui a bocado estás a avariar o avião. Olhem só as casas e os prédios cheios de árvores. Ora, depois de uma segunda passagem vou outra vez tentar ver Chernobyl. Eu não fiquei convencido se tivéssemos visto alguma coisa e acabei por ir confirmar entretanto ao Google. O Google diz-nos que Chernobyl é aqui para baixo, ok? Segundo Chernobyl é aqui para baixo. Obviamente não quer dizer que a usina esteja mesmo aqui onde eles dizem. Portanto, Chernobyl é o nome de uma localização. Então obviamente que este círculo está aqui para alguma coisa, que é o centro, digamos assim, de influência. E a usina, já descobri, está aqui mais ou menos. E agora não há hipótese, vou-vos mostrar então a famosa barreira. Estão a ver ela aqui? Obviamente que a gente está à espera que seja um formato de uma planta nuclear, mas isto foi tudo destruído e estão a ver estas coberturas aqui. Foi difícil de encontrar, mas já estive à procura no sítio certo e é aqui, malta. E faz todo o sentido, estamos no centro do círculo de influência de Chernobyl. E portanto vamos aqui fazer novamente um voo. Estão a ver tudo ali, muita areia. Meter muita areia para tapar a radiação. Oh meu Deus. Queria estabilizar um bocadinho mais o avião. Estão a ver? Portanto, oficialmente isto é o que resta. É o que resta, é o que existe de Chernobyl. Tudo isolado. Esta câmara é altamente esquisita. Mesmo de cima do avião. Eu sei que deve ser simples e vocês a esta altura devem estar a dizer: "Ih, que anda num..." Pois é, malta. Só que é o que dá. Eu só quero é passear e depois não descubro como é que se trabalha com as ferramentas como deve de ser. Mas pronto. O que interessa é que descobrimos Chernobyl, já passeámos em Pripyat e portanto acho que não foi fácil. Para vocês terem uma ideia, já ando de volta a gravar, devem ter visto alguns cortes, obviamente. Mais de uma hora à volta à procura disto e obviamente estava tudo basicamente assinalado. Fazer a última passagenzinha então pelo famoso sítio de Chernobyl. Ao bocado em Pripyat, muita pena que eles não tenham a representação da famosa feira popular.
não está representado. Podem ver lá ao fundo, mais uma vez. Podemos ter aqui uma noção melhor no cockpit. Olhem só. Portanto, imaginem, em 1986, aqui esta explosão nuclear. Ok, mesmo no centro do círculo, quer dizer, não tinha nada a que enganar. Aqui foi um bocado... deixei-me enganar pelo Google, que me dizia que era mais abaixo do lago. Mas pronto. Está encontrado Chernobyl. Acho que... primeira missão. Encontrar... algo na Terra. E acho que era giro que vocês dissessem nos comentários qual é o próximo ponto que gostariam que eu encontrasse num Flight Simulator, se existe ou não, obviamente. Vou deixar aqui. Digam nos comentários se vocês gostam deste tipo de vídeos, se gostavam que eu fizesse mais do outro ponto do mundo. Não se esqueçam de deixar um like se gostarem deste vídeo. Digam nos comentários então. Se ainda não subscreveram o canal, subscrevam, que vai haver muita coisa nova. Sejam reviews, sejam outros gameplays, seja mesmo Flight Simulator. Obrigado mais uma vez por assistir e vemos no próximo vídeo. Grande abraço.